Era um dia ensolarado quando Maria Elisa e Henri chegaram ao clube para uma nova aventura. Henri, olha que lindo! A piscina parecia um espelho mágico, brilhando como se convidasse os dois a nadar. Vamos nadar! Eles entraram na água sentindo o frescor do dia. Henri mergulhava brincando enquanto Maria Elisa ria sem parar. Cuidado, Henri! Gargalhada! Depois de nadar, decidiram explorar o clube. Cada cantinho parecia esconder uma novidade. Vamos ver o que tem ali. No jardim, encontraram pássaros de várias cores, suaves, leves e encantadores. Olha! Eles se sentaram sob as árvores, sentindo a sombra fresca e o vento suave tocar o rosto. Que lugar gostoso! Ali, no silêncio cheio de natureza, Eles sentiram uma paz especial. O céu é... E assim terminou mais uma aventura de Maria Elisa e Henri, cheia de descobertas, alegria e momentos mágicos que só eles